Nós representamos, né, o açaí da AGEU, que esse ano fomos contemplados, né, com a qualidade que a gente sempre busca melhorar para os clientes. Então, assim, primeiramente a gente quer agradecer aos nossos clientes que fazem parte, que são eles, por eles que a gente estamos aqui. E a gente sempre busca melhorar e vamos estar sempre melhorando para melhor atender. Então, assim, o nosso muito obrigado a cada cliente de coração, e eles podem ter certeza que o açaí da AGEU vai estar sempre melhorando para melhor atender e ter o melhor açaí de qualidade, hoje e sempre. Nosso muito obrigado a todos vocês, clientes, amigos e parceiros que fazem parte do grupo Açaí da AGEU. Nosso muito obrigado.